There's good reason for my glistening skin. And how I shine. And how my pores are so clean and clear. I eat little babies. Little babies. It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring from activity to activity. I love my job. I love my life. When you eat little babies, little babies, you'll wink and nod and hug and high-five each other with great enthusiasm. This is a special time. Little Babies Ice Cream. Ice cream is a feeling. Little Baby Ice Cream, definitivamente a marca de sorvete com as propagandas mais bizarras já existente na história. E pra quem acompanha o YouTube há um tempo, sabe bem que anos atrás foi trend fazer react das propagandas do Little Ice Baby Cream, puta que pariu, whatever freaky fingers. Especialmente os que mais tinham view era a propaganda de This Is Special Time, que no caso foi esse vídeo do começo, essa parada bizarra. Muitos teorizavam que tem um significado por trás dessa bizarrice toda, e é exatamente por isso que eu tô aqui. Porque além de ver as propagandas com vocês, eu também vou pesquisar, eu vou ir atrás e vou entender tudo. Coisa que, mano, eu pesquisei e diria que não tem gente que realmente fez isso, tá? Eu vou ser o primeiro. The first of the world, tá? Bom, pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam, um contador de casos aqui da internet. Se você for novo no canal, se inscreve, por favor, me ajuda. E sejam todos muito bem-vindos ao mistério das supostas propagandas mais bizarras de todos os tempos. Ou do YouTube, eu acho. Mas sejam bem-vindos. Pra início, tá? Eu separei aqui algumas propagandas da Little Baby Ice Cream pra gente entender todo o contexto. Porque, mano, só eu falar sobre e não mostrar pra vocês ia ser sacanagem, né? Então, antes de falar realmente o significado, vem comigo nessa jornada incrível de reacts. Eu sou horrível em react, mano. Puta merda, mas vamos nessa. Olha eu aqui, versão react. Esse é o canal, Little Babies Ice Cream. 33,9 mil inscritos. É coisa pra caramba. Eu separei algumas, 4 pra ser mais específico. Porque, mano, mesmo tendo 8 vídeos, 4 são normais. Mas 4 são bem esquisitos, digamos assim, velho. Eu tenho que ser sincero com vocês. Começando com Little Babies Ice Cream Love Lickers. Que significa lambidas do amor, lambedores do amor, coisas nesse sentido. E é bizarro. Tá ligado? Bem bizarro. Eita pô, como que eu vou escutar sem headset gamers? Já tem uma cara meio esquisita aí. Go ahead and lick something. Calma, que tá sem tradução. Mas ele diga go ahead and something. O que significa vá em frente e faça alguma coisa, eu acho. Vou ativar a legenda, mano. Teu pai não sabe inglês não, mano. Peraí. Traduzir automaticamente e bota em português pra nós, ó. É que entender, né, velho? Tá maluco. Aí, ó, vá em frente e lamba. Que faça alguma coisa, é lamba. Sim, ó. We lick you very much. If you want to lick something, lick us. We love to lick. We lick to love. We are love lickers. Que porra é essa? Uma linguinha, mano. Little Baby's Ice Cream. Ice cream is a feeling. Caralho, que feeling. Medo, velho. Nossa, velho. Mas é tipo, vá lamber algo que goste que você lamba. Lamba nós. Tipo. Entendi, foi porra nenhuma, mas é bem bizarrinho, velho. A linguinha no final, tipo. É bem esquisito, inclusive, tá? Mas vamos pro próximo aqui, velho. Vamos pro próximo. Desses 4, tem o This Is Special Time, que é
tempo da introdução. É o mais bizarro de todos, basicamente. Tipo, 19 milhões de visualizações. E é bizarro, porque, tipo... O cara, ele come sorvete da própria cabeça, sendo que ele é um sorvete... Vamos ver de novo. Vamos ver de novo com atenção. There's good reason for my glistening skin. Há uma boa razão pra minha pele brilhar. Dá pra ver, o cara tá coberto, né? Mas olha essa cara, velho. Que medo, velho. Now I shine. And my pores are so clean and clear. I eat little baby's ice cream. It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring from activity to activity. I love my job. I love my life. When you eat little baby's ice cream, you wink and nod and hug and high-five each other with great enthusiasm. This is a special time. Little baby's ice cream. Ice cream is a feeling. Chegamos a uma conclusão aqui. Eu nunca quero comer o Little Ice Cream. Puta que pariu. Porque tipo, se você quer ter a pele como a minha, oh meu Deus, ser feliz, sentir sentimentos de entusiasmo, abraçar todo mundo. Tome Little Baby's Ice Cream. Mas olha essa porra. Esse, de longe, é o mais bizarro. E é aqui onde muitas pessoas teorizam algum significado por trás. Porque, de fato, levanta muita dúvida. E é sobre isso que eu vou pesquisar, velho. Eu realmente vou pesquisar pra caramba sobre isso. A gente consegue vir aqui na tradução e os comentários falam: isso parece algo que você veria na natação pra adultos quando não consegue encontrar o controle remoto. Eu não entendi. Eu gosto de como o ator parece estar segurando 20 minutos de riso. Ou que sua família está sendo mantida como refém fora da tela. É verdade, o cara tá tipo... Ah, é verdade. Enfim, próximo react, vamos dar ali... Bizarro. Meu Deus. Little Baby's Ice Cream, Ayers Scream. Olhos assustados, mas aqui é tipo olhos de creme. Sei lá, velho, como que tá a tradução aqui, mano? Gritos de olhos. Que bizarro. Esse é bizarro também, tá? Eyes scream. You scream. We all scream for little. Que agonia absurda esses olhos. Sério, eu tô ficando com muita... Meu Deus. Mas eu gostei, é um trocadilho disso, tá? Tipo, eyes scream. Ice cream. Little baby's ice cream. Handmade super premium Philadelphia style ice cream. Available in a rainbow of delicious flavors. Little baby's ice cream. Ice cream is a feeling. Mano. Parece gostoso. Mas esses olhos, mano. Essa porra não é de Deus. Eu tenho certeza que não é de Deus essa porra aqui. O último, mas não menos importante. Little Baby's Ice Cream, check out your new package. Como posso dizer isso? A nova embalagem deles. Esse daqui, eu já vi. É torturante, tá? Eu tô com vergonha alheia de assistir isso. Sério, eu tô realmente... Meu Deus. É isso mesmo que vocês estão vendo. A caldinha saindo. Little Baby's Ice Cream. Check out our new package. Ok, chega de bizarrice, chega, eu não sou bom no react, é tudo muito bizarro, vamos entender realmente o que cada coisa significa. Bom, a empresa começou lá em 2011 na Filadélfia, vendendo sorvetes em triciclos. Tanto que, dando uma pesquisada no próprio canal deles, um dos vídeos que eu não mostrei é a propaganda Drive Your Business Forward, que lá a gente consegue ter uma noção de como eram esses triciclos em si. Bem, os criadores da Little Baby são Martin Brown e Pete Angelvine,
Michael Angevine. Eu não sei se assim se pronuncia. Eu tenho que ser sincero com vocês, tá? Os dois, eles eram amigos e também músicos. E sempre foram pessoas muito criativas. Lá em 2011, eles buscavam uma nova saída criativa para conseguir viver. Porque a música em si não estava dando dinheiro. E então, eles começaram a entrar nessa cena do sorvete artesanal, combinando também com a decolagem do negócio de food trucks na época. Eles tiveram uma oportunidade excelente de fazer o que era apenas um hobby, que era vender sorvetes, e um trabalho realmente verdadeiro, algo que dava dinheiro. E de fato, foi isso que eles fizeram. Até porque na época, eles conseguiram ser o sexto sorvete mais vendido no verão. E assim, uma loja física da Little Babies Ice Cream foi inaugurada em agosto de 2012. A empresa, ela recebeu muita atenção mundial graças ao vídeo This Is Special Time, que é a propaganda mais bizarra que tem. No caso, é a que a gente viu de uma pessoa aparentemente coberta de sorvete que usa uma colher para consumir sorvete da sua própria cabeça. O que é bizarro, porque um ponto interessante é que aquela parada branca nele não é sorvete, e sim uma pasta de marshmallow que eles tinham feito. Tá, mas ok, eu tô falando demais. Por que o vídeo bizarro? O que tem por trás do vídeo bizarro? É agora que entra todo um plot que nem eu mesmo imaginava. Como na época os dois amigos, eles estavam ainda descobrindo como realmente fazer um sorvete bom, digamos assim, eles fizeram essa mistura de marshmallow e num momento, entre amigos se zoando, tipo, amigos se zoando, tá ligado? Falaram, mano, por que não pegar essa mistura, tacar em você e eu fizer um vídeo? Por quê? A ideia é genial. De primeira, eles acharam bizarro, mas também acharam engraçado. E aí, eles gravaram, postaram aquele trecho com uma narração por cima, que já era uma marca deles, e foram dormir. De boa assim, ó. Em 48 horas, aquele vídeo, ele tinha a marca de 2 milhões de visualizações. E tipo, caraca, tá ligado? Houve um impacto imediato nas vendas, porque, mano, o pessoal da Filadélfia via o Little Babies e falava, é a propaganda bizarra, eu tenho que experimentar, é isso. E compraram muitos sorvetes. Eles conseguiram, em um período de dias, arrecadar mais de $1 milhão graças a essa propaganda. E percebendo que uma mistura de sorvete com algum tipo de bizarrice dava certo, assim surgiu as novas propagandas. E assim eles foram se mantendo por alguns anos. Em 2015, eles tinham filiais na Filadélfia, Washington DC e Baltimore, junto com uma pizzaria chamada Pizza Brain. Só que a partir de 2015, eles começaram a enfrentar inúmeros ataques de conspiradores. Diziam que a sorveteria deles era coisa do Satã, devido, claro, às propagandas que eles produziam. Vocês têm noção assim? Julgavam até os sabores que eles lançavam, porque a ideia deles era fazer um sorvete diferenciado, inúmeros sabores, sabores veganos, casquinhas veganas, ser diferenciado mesmo. Como, por exemplo, um sorvete que eles tinham que era de molho de pimenta. É bizarro? É, mas vendia demais na época. Os criadores deram inúmeras entrevistas locais se defendendo. Só que infelizmente, com o passar do tempo, eles não conseguiram se manter. Em novembro de 2019, a Little Babies Ice Cream, infelizmente, fechou. E se despediu com uma postagem lá no Facebook, dizendo coisas como: a era do sorvete do pequeno bebê chegou e foi-se. Enquanto a nossa manifestação física deixará de existir para esse mundo, o nosso espírito viverá nos corações, mentes e memórias bocais de vocês. Verdadeiros e apaixonados fãs de sorvete. Estamos orgulhosos do negócio que construímos, da missão que encarnamos e dos produtos e marca que tanto trabalhamos para criar. Somos gratos aos nossos parceiros, amigos, agricultores, vacas, crianças legais, cocôs e tudo e todos os outros que participaram dessa história. Obrigado por terem mentes e bocas abertas, que é tudo o que sempre pedimos. Nossa visão sempre foi usar o sorvete como plataforma para unir as pessoas e encorajá-las a terem uma experiência nova e diferente. Pensamento era: se conseguíssemos levar as pessoas atrás de um sorvete super premium produzido de uma forma responsável com coisas como molho picante, isso pode ser um pequeno passo em direção a um mundo mais pacífico e compreensivo. Acreditamos que conseguimos esse esforço, mas fomos humilhados pela medida em que essa visão repercutiu. Sempre tivemos a intenção de usar o sorvete
para proporcionar aquela sensação especial de estarmos ao mesmo tempo confusos e agradecidos, que é mais ou menos como estamos nos sentindo agora. E então, talvez isso tenha funcionado, né? Sendo esse o fim da empresa responsável pela uma das propagandas mais bizarras da internet, e que o real motivo da propaganda em si não foi nenhuma teoria que criaram de que era alguma coisa que tinha acontecido, que tinha mensagens obscuras no vídeo em si, e sim, era apenas amigos se divertindo. Tipo, por que não fazer ali uma mistura e jogar em você gravar? Por que não? E mesmo tendo uma qualidade muito boa que diferenciava o sorvete de todos os outros, infelizmente devido a ataques de pessoas e marcas que tinham inveja, eu acho, tudo chegou ao fim, infelizmente. E eu acho que é isso. É esse o vídeo de hoje. Alguém que chegou nesse momento do vídeo já tinha visto essas propagandas em algum momento? Porque, mano, é antiga, vai por mim, é muito antiga. Comenta aí, bora interagir, porque eu já tinha criado teoria também e eu errei feio. Enfim, não se esqueça de se inscrever, mano, se inscreve aqui no canal. E também ativa o sino pra você receber os próximos vídeos. Além também, já que eu tô pedindo muito, compartilha esse vídeo com alguém. Certeza que esse alguém que você vai compartilhar já viu essas propagandas, então compartilha aí, velho. Que isso vai me ajudar demais, porque deu trabalho, tá, pesquisar, tá? Eu fui em muitos sites da Filadélfia pra achar esse tema aqui, pra ver em matérias, tudo em inglês. Mano, se inscreve, compartilha, na moral. E eu acho que é isso, né? Até o próximo caso. Fui. Beijão. Que tema da hora de fazer, pesquisei pra caralho, mas...